Estava pensando hoje sobre uma mensagem, quando o pastor Paulo convocou a igreja para uma noite profética, uma noite de milagres. Eu creio que não exista profecia maior do que a revelação da graça de Deus. Porque viver debaixo da lei é fácil, basta cumprir regras, preceitos, mas viver em liberdade é muito difícil. Porque a gente está sempre querendo dar um jeitinho de ajudar Deus em alguma coisa. E eu quero contar uma história, sendo bem breve, para que o profeta Gediel possa então ministrar com mais tempo. Abra comigo lá no segundo livro de Samuel, no capítulo 9. Esta história, para mim, é com certeza, pelo menos no meu coração, a maior expressão da graça de Deus no Antigo Testamento. Como Deus manifestou a sua graça. É um paralelo do que Jesus veio fazer por nós e através de nós e em nós. Davi, rei de Israel, se nós voltarmos um pouquinho mais, viu Saul, o primeiro rei de Israel, e seu filho Jonatas, morrer sobre os montes Gilboa. Israel, portanto, foge do inimigo, mas Deus levanta Davi para continuar as batalhas. E depois de unificar Israel, depois de trazer paz do norte até o sul, do leste ao oeste da nação, depois de fazer com que o povo dividido fosse apenas um povo, o povo de Israel, não havia guerras para serem travadas naquele momento. Davi podia então contemplar toda a sua história, que estava apenas começando, e também a história de relacionamentos saudáveis e comprometidos. E o versículo 1 do capítulo 9, do segundo livro de Samuel, Davi para e pergunta para as pessoas que estão ao seu lado: resta ainda alguém da casa de Saul para que eu trate com bondade por amor de Jonatas? Existe alguém da casa de Saul? Saul declarou que Davi era o seu inimigo. Mas Davi tinha uma aliança com Jonatas, filho de Saul. Uma das alianças mais sólidas entre duas pessoas. E Davi prometeu a Jonatas que enquanto ele vivesse, ele seria abençoador dos descendentes de Jonatas. E agora Davi para e pergunta: existe alguém da casa de Saul para que eu trate com bondade, não por mim mesmo, mas por amor a Jonatas? E havia um servo na casa de Saul, cujo nome era Ziba. Chamaram-no que viesse a Davi, disse-lhe o rei: és tu Ziba? Respondeu ele: teu servo. Perguntou o rei: não há ainda alguém da casa de Saul a quem eu possa mostrar a bondade de Deus? Será que existe ainda alguém da casa de Saul para que eu possa mostrar a bondade de Deus? Ziba respondeu ao rei: ainda há um filho de Jonatas. Poderia ter parado por aí. Tem um filho de Jonatas. Mas é perda de tempo para o rei. Porque diz aqui Ziba: ele é aleijado de ambos os pés. Não serve para nada. É incapaz de servir para o exército do rei.
é incapaz de servir aqui na casa do rei, porque ele é aleijado, ele tem dificuldades de andar, ele não anda. Ele precisa de ajuda, ele precisa de amparo para andar. Tem um, mas esse não serve. Davi não argumentou com Ziba. Davi não disse que estava procurando alguém que fosse totalmente perfeito. Davi estava procurando alguém que era da casa de Saul, para que ele pudesse mostrar a bondade de Deus para com ele. Perguntou o rei: onde está? Não me interessa se é aleijado, se é alto, se é baixo, se é branco ou negro, se é rico ou pobre, se é instruído ou não, se tem formação acadêmica ou é um analfabeto, se é cego ou se enxerga. Eu quero mostrar a bondade de Deus para com ele. Onde está? Respondeu Ziba ao rei: está na casa de Maquir, do mendigo, filho de Amiel, em Lodebar. Tudo o que Ziba diz fazia com que a imagem deste jovem, chamado Mefibosete, que morava em Lodebar, estivesse no mais baixo nível possível. Lodebar era uma cidade na região oriental do Jordão, seca, estéril, não produzia nada, ninguém queria morar naquele lugar, ninguém queria estar naquele lugar. Mas a história de Ziba é interessante, porque quando se ouviu que Davi tinha vencido todas as guerras, a sua ama resolveu tirá-lo da casa, porque tinha em mente que todos os reis, quando dominavam sobre outros reis depostos, eles matavam seus familiares, para que não houvesse ninguém que algum dia, no futuro, reclamasse o trono. E na pressa de sair, a criança, filho de Jonatan, nos braços da ama, ela cai e ele quebra os dois pés e fica aleijado. E foge para uma região onde ninguém os procuraria. Uma região onde ninguém queria ir. Uma região onde não havia recursos algum. E era na casa de um servo, que foi criado o neto de Saul, filho de Jonatas, o que poderia ser o futuro rei de Israel. Ali provavelmente ele não teve instrução. Ele não aprendeu as coisas que um filho de rei deve aprender. Pelo contrário, ele foi criado por servos. Mas Davi manda perguntar: aonde ele está? Em Lodebar. Assim mandou o rei Davi trazê-lo da casa de Maquir, filho de Amiel, em Lodebar. Alguém que tem um problema de locomoção, não poderia vir de uma forma muito simples, montado em um cavalo ou em um camelo. Uma carruagem especial provavelmente foi preparada para trazer este jovem até a presença de Davi. E diz o texto no versículo 6, vindo Mefibosete, filho de Jonatas, filho de Saul, a Davi, prostrou-se com o rosto em terra e se inclinou e disse-lhe Davi: Mefibosete. Respondeu ele: teu servo. Disse-lhe Davi: não temas, pois de certo usarei de bondade contigo por amor de Jonatas teu pai, e te restituirei todas as terras de Saul teu pai, e tu sempre comerás pão à minha mesa. Mefibosete se inclinou e disse:
quem é teu servo? Para teres olhado para um cão morto como eu. Mefibosete tinha uma autoestima muito baixa. Ele olhava para si mesmo e não via nele, assim como Ziba disse para o rei, é aleijado de ambos os pés, não serve para nada. O próprio Mefibosete foi criado nesse ambiente de desprezo, nesse ambiente onde ele não tinha nenhuma expectativa ou possibilidade de crescer, de ter um futuro, de ter uma esperança, de ter sonhos. No entanto, Davi, baseado na promessa que tinha feito a Jônatas, resolve mudar a história daquele jovem. E diz, você sempre vai comer pão na minha mesa. Todos os dias. Eu vou restituir tudo que era de Saul a você. Todas as terras. Restituirei. Essa palavra restituição é um princípio da graça de Deus. Restituindo a nós aquilo que nos foi tomado, que foi perdido, que foi entregue a outro. E na graça nós somos restituídos. Eu quero fazer um paralelo entre essa história, nesse ponto, e a nossa história, a própria história da humanidade. Em algum momento da vida, Adão teve comunhão com Deus no jardim. Teve comunhão com Deus no Éden. Mas por causa do pecado ele caiu e ficou aleijado para sempre. Mefibosete, em algum momento da sua história, teve comunhão com seu avô, foi criado num palácio até determinada idade, experimentou o que era bom de um palácio, o que era bom em ser a linhagem real, ainda que não tivesse o entendimento completo do que poderia ser o seu futuro, ele ali viveu. E assim como Adão caiu e deixou o Éden, assim um dia Mefibosete também caiu e ficou aleijado para sempre. Mas havia uma promessa de que o descendente, a semente de Adão, esmagaria a cabeça da serpente, restituiria tudo de volta. E em Cristo tudo nos foi restituído. E Deus, por amor a Jesus, nos traz de volta para a sua graça e através da sua graça a uma comunhão que nunca imaginaríamos ter antes. E aqui o texto diz que ele iria comer pão todos os dias da sua vida na mesa do rei. E eu fico imaginando, no palácio de Davi, nós temos alguns filhos de Davi que são apresentados de forma muito clara. Nós temos Aminon, que era irmão de Tamar, que depois cometeu um incesto com Aminon, forçando-a, com Tamar, forçando-a, e levando Absalão, o jovem mais belo, filho de Davi, não havia beleza em Israel como a de Absalão, a matar Aminon. Davi também tinha um filho, chamado Salomão. Tamanha beleza não existia no sentido de conhecimento, de sabedoria, de entendimento. Aquele jovem já era precoce e Deus depois ampliou essa sabedoria, esse conhecimento. Até no sonho que Salomão teve mais tarde, ele teve sabedoria em pedir a Deus sabedoria. E Deus não apenas deu sabedoria, mas deu riqueza, deu bens. Foi o homem mais próspero, foi o homem mais sábio de toda a terra. Mas o que eu quero dizer com isso? É que talvez na mesa do rei, lá estivesse os seus filhos. Mas, como Davi disse, que Mefibosete iria comer pão todos os dias da sua vida na mesa do rei, e ele era coxo de ambos os pés, provavelmente os outros filhos de Davi já estivessem à mesa, esperando que Mefibosete viesse pelos corredores do palácio, andando com dificuldade, se arrastando até chegar lá. Porque ele era coxo de ambas as pernas. E quando ele chegava, ele sentava à mesa,
havia algo que os nivelava. Nivelava os filhos. A toalha da mesa cobria os seus defeitos, cobria as suas pernas coxas. E nós podemos chamar essa toalha de a toalha da graça. A graça nos nivela em Deus, em Cristo Jesus. E por 5 vezes, só nesse capítulo, a expressão comerás pão à mesa do rei é encontrada. E o texto termina lá no versículo 13, dizendo, e Mefibosete morava em Jerusalém, porque sempre comia à mesa do rei, e era coxo de ambos os pés. O pecado nos marcou para sempre. Quando o pastor Paulo falou sobre a morte, que todos nós temos consciência da morte, mas que um venceu essa morte e venceu para sempre, é que a morte é essa marca do pecado. Nós não fomos criados para a morte. Por isso uma criança quando nasce, há celebração. Quando alguém morre, há choro, há tristeza. Porque não é natural a morte. A morte não estava nos planos de Deus, mas o pecado nos levou à morte. E esta é a marca que nos deixa coxo. Mas mesmo coxo, sabemos que comemos a mesa do rei todos os dias da nossa vida. E sabemos que Deus prometeu restituir todas as coisas. Todas as coisas. Davi é um tipo do pai. E Jônatas um tipo do filho. Jesus. Por causa de Jesus, o Pai nos abençoa. Por causa do Filho, o Pai restitui tudo que é nosso. Tudo aquilo que nós perdemos é nos trazido de volta. E vamos comer à mesa do Rei todos os dias da nossa vida. Amém? O que eu quero dizer com isso é que você pode ter chegado aqui, nesta noite, uma noite profética, se achando a pior das pessoas, que Deus não se preocupa com você, que Deus não está interessado em detalhes da sua vida. Deus se preocupa profundamente com você. Você é alvo do amor de Deus. O Salmo 23 termina dizendo o seguinte, certamente que a bondade e a misericórdia do Senhor me seguirão todos os dias da minha vida. Essa palavra seguir quer dizer, vai me caçar. Eu sou a caça e a graça e a misericórdia vão me perseguir todos os dias da minha vida. Certamente que a bondade e a misericórdia do Senhor me seguirão, me caçarão, me procurarão todos os dias da minha vida. Não sou eu correndo atrás de bênçãos. As bênçãos estão correndo, me caçando, me buscando. Sou alvo desse amor de Deus. Amém?